Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, o nosso tema é os santos na visão do Espiritismo. Mediunidade existe em qualquer lugar, com os religiosos ou sem os religiosos. Muitas vezes, quando se tem algum problema, quem não conhece nada de espiritismo diz: eu vou procurar um médium espírita. O médium pode ser espírita ou não espírita. Em qualquer religião, nós temos a mediunidade, até naqueles que religião não tem. Porque a mediunidade é um atributo nosso que nascemos. Então, por que os santos? Porque foram canonizados pela direção da Igreja. Os papas canonizam um espírito que eles consideram que tinha contato com o mundo espiritual e, por isso, ele era bom, fazia o bem, fazia caridade, era um espírito bom. Então, é santo. Mas e o espírito que não é tão bom? Não pode ter contato também com os médiuns? Claro que tem. Por sua vez, algumas religiões resolveram que estes espíritos não devem ter contato com os vivos. Para eles, oração, velas, são os atributos para que eles nos deixem em paz. Nós só vamos orar para os santos. Não há lógica. Os santos até nem precisam tanto da nossa oração. Quem precisa mais de nossa oração são os necessitados, aqueles espíritos, entre aspas, chamados obsessores. Então, a mediunidade santificada foi santificada pela Igreja, mas é porque era um homem de bem. Muitas vezes a própria Igreja não aceitava esta mediunidade, como aconteceu com Teresa d'Ávila. Teresa d'Ávila via Jesus, resplandecia na sua cela do convento. E assim ela recebeu lindas cartas psicografadas, mas que a Igreja não admitia. Mas era uma criatura que fazia curas, fazia muito bem. Ela foi santificada, mas antes disso ela sofreu muito, porque a Igreja não admitia a sua mediunidade. Hoje ela adotou da Igreja. Então, isto é, a mediunidade é um atributo a ser estudado. Quando dizem vou a um médium espírita, cuidado, porque também pode-se ser médium na Igreja Evangélica, na Católica, no Espiritismo, no Umbandismo, em qualquer religião. Vamos estudar esta visão e este enfoque da mediunidade no quadro Doutrina e Aplicação, com Valquíria Ruiz, Eliane Haddad e Gisela Alexandre. Eliana, podemos identificar fenômenos mediúnicos no Novo Testamento? Sim, não só no Novo como no Velho, né? Porque os fenômenos mediúnicos não foram inventados pelo Espiritismo, nem foram criados por ele. Fenômenos mediúnicos vêm de mediunidade, que é um atributo que todo espírito tem. Então, essa mediunidade, ela se manifestou através dos tempos, no Velho, no Novo Testamento, no caso do Novo Testamento que você pergunta, no caso do Evangelho de Jesus e dos apóstolos, nós temos inúmeros exemplos dessa mediunidade de audiência, de visão, de cura, de transfiguração, de bicorporeidade, tudo em cima da mediunidade. Gisela, por que para o Espiritismo não há milagres? Então, porque o que é chamado de milagre, na verdade, ocorreu numa época, que são nas narrações do Novo Testamento, ocorreram numa época em que a ciência não tinha se desenvolvido para entender as leis que estavam por trás desses fenômenos. Para o Espiritismo, que se propõe a reproduzir os fenômenos nas mesmas condições, ele prova que existem leis por trás disso, leis da ciência, da química, da física, da biologia. Portanto, não são milagres, são fenômenos comuns. Eliana, qual o papel dos santos na história da humanidade? O mesmo que o dos médiuns.
trazer à luz, fazer lembrar os ensinamentos de Jesus. Eles tiveram realmente a tarefa de fazer com que a humanidade visse que existe um lado espiritual, né? Esse lado espiritual não é sobrenatural, mas é um lado da natureza. Como nós só analisamos a natureza do seu lado material, então dá a impressão que era diferente porque eles conseguiram dominar esse lado espiritual. Mas o papel deles foi justamente trazer esse conhecimento, essa curiosidade, para as pessoas começarem a buscar de onde que vinha tudo isso. Gisela, a redação dos evangelhos foi obra mediúnica? Em grande parte, sim, porque todos os apóstolos, os seguidores, os discípulos próximos a Jesus, a gente lembra do Pentecostes, todos eles tinham o dom da mediunidade. Então, houve uma grande influência, assim, na intuição, porque essa obra foi uma obra que foi escrita para o futuro, para os milhares de anos que viriam depois, tanto que chegou até hoje, com toda a essência daquilo que Jesus fez para nós, né? Eliana, em relação aos santos que se sucederam na história do cristianismo, como constatar que eram médiuns? Ah, pelos fenômenos que eles provocavam, né? Pelos atos que eles realizavam através da sua capacidade mediúnica. Então, eles curavam, eles viam, eles faziam transfigurações, eles conseguiam fazer bicorporiedade. Então, eram médios, porque não tem como. Não tem como ser diferente um fenômeno que é espiritual. Fenômeno espiritual é um fenômeno mediúnico. Gisela, médiuns evoluídos e santos reencarnam. Então, a gente tem que ter em mente que médiuns evoluídos, porque existem, a gente fala muito dos médiuns que trazem a luz, são os médiuns que realmente observam os preceitos da moral, não é? Então, não, apesar disso, apesar de serem evoluídos, santos e médiuns, eles não são perfeitos, eles não atingiram ainda a perfeição. E eles, até por renúncia e por amor à humanidade, eles se propõem a reencarnar num planeta como o nosso de provas e expiações. Então, eles vêm nessas missões, vêm ao sacrifício mesmo, que para eles é um prazer servir a humanidade, servir a Jesus, que é o nosso dirigente do planeta. Então, eles podem sim reencarnar. Não é com essa frequência que nós imaginamos que seja igual à nossa, mas frequentemente Jesus envia esses espíritos para darem um empurrãozinho na humanidade no aspecto moral. Então, médiuns evoluídos, ou médiuns santos, entre aspas, e os santos, eles têm essa característica, esse perfil. Eliana, o que esses médiuns evoluídos e santos fazem quando estão no plano espiritual? Continuam com suas tarefas no bem, né? A gente precisa entender que ninguém está parado no universo, não existe porque é santo ou porque é médium evoluído, então para, fica quietinho, senta na nuvenzinha e fica tocando arpinha, né? Tudo trabalha na natureza, então continuam o seu trabalho de ajuda à humanidade, de auxílio, e muitas vezes, quando já não precisam mais reencarnar, eles se tornam realmente verdadeiros prepostos da criação, né? Para manter até a harmonia do universo. Diz ela, como identificar que o espírito que se comunica é de categoria elevada? Até porque a gente vê muito comunicações de santos em grupos de mediúnicos, em sessões mediúnicas. O Kardec esclarece bastante isso, Valquíria, no livro dos Médiuns. Um espírito santo, ele é identificado pelo conteúdo das suas comunicações, pela coerência com que ele fala, pelo seu amor ao próximo, pelo seu interesse, que é apenas o do aprimoramento da humanidade. Mas, particularmente, a coisa fundamental de todos eles é a humildade. Nenhum deles se apresenta como sendo o santo. Ele não se identifica como santo. Ele não vem dizer, eu sou santo tal ou são tal. Não, mas ele traz aquela sua mensagem maravilhosa, de grande teor moral, e ele não assina embaixo, porque ele é humilde. Então, essa é a principal característica que a gente deve observar na hora que está assistindo ou recebendo uma mensagem que foi escrita, é pelo conteúdo e pela humildade.
Eliana, por que a maioria das pessoas se lembra dos santos apenas para pedir emprego, curas, solução dos seus problemas, etc.? Eu diria que é porque é mais fácil, né? É, tem coisas que a gente acaba, as pessoas acabam transferindo para os santos, né? Para que eles façam muitas coisas que elas mesmas poderiam realizar. Então, o que existe não é o respeito a esse ser moral, a esse ser que deixou o seu exemplo, mas o sistema de troca, né? É, eu peço, você me dá e eu agradeço. Então, isso é um... Às vezes retribuo com alguma coisa, às vezes retribuo material com alguma coisa, às vezes eu prometo alguma coisa que se eu conseguir, eu te dou em troca. E os espíritos elevados, eles não precisam de troca nenhuma, né? Eles fazem o bem pelo bem, o amor pelo amor, a caridade pela caridade. Então, nós precisamos perceber que o que nós pedimos, na maioria das vezes, são coisas materiais, quando, na verdade, o que nós devemos pedir a esses espíritos de luz é força, coragem, para que possamos trilhar o nosso caminho com os nossos próprios pés, né? Porque aí é que vai estar o gostoso da vida, aí é que vai estar o grande desafio. Aí tem a questão também, se você pedir uma coisa para facilidade, uma facilidade tal que você não deve ter justamente para que você se aprimore, para que você aprenda a enfrentar aquela dificuldade, é claro que fica muito mal para nós e a gente coloca até o santo numa cobrança que não é para ser feita, não é? Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos no Momento Literário, com Carlos Tuller. Amigos do programa Vida Além da Vida, com muita alegria nos reencontramos no nosso Momento Literário Espírita. Esse nosso encontro semanal, onde procuramos trazer a vocês a dica de uma boa leitura, a indicação de um bom livro, principalmente que nos fale sobre os ensinamentos de Jesus, o seu Evangelho, e tudo aquilo que ele nos deixou para o nosso aperfeiçoamento moral e espiritual. No programa de hoje, estamos tratando de um tema muito interessante e bem apropriado para a época, que é sobre a mediunidade dos santos. Escolhemos do livro Mediunidade e Sintonia, onde Chico Xavier psicografa Emmanuel, a lição de número 1, cujo título é Árvores Humanas. A lição nos diz assim: o texto evangélico, ante a luz da doutrina espírita, não se refere aos médiuns, categorizando-os por fachos ou estrelas, anjos ou santos. Como muita propriedade, reporta-se a eles como sendo árvores frutíferas. E sabemos, à saciedade, que as árvores produzem segundo a própria espécie. Assim, também são os médiuns na terra, postos no solo da experiência para a extensão do bem de todos. E anotemos que, semelhante às árvores preciosas, todos eles, por muito dignos, como sucede a qualquer criatura humana, se elevam em pensamento no rumo do céu, conservando, porém, os próprios pés nas dificuldades e deficiências do chão. Linda mensagem, não? Se você quiser conhecer mais sobre o livro que falamos hoje, mais sobre a grande obra da doutrina espírita, deixo aqui o meu convite a vocês. Estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço de muito fácil acesso, estamos próximos à Estação Sé do metrô, Avenida Rangel Pestana, número 233. Nosso telefone 3116-2768. E para você que gosta de comprar com segurança, com tranquilidade, pela internet, o nosso site www.cel.com.br.
www.cultura.com.br. Fica aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Vamos ao nosso plantão de respostas. O que santifica um espírito? Santifica o espírito que ele é bom. Se ele faz o bem, como está no Evangelho, um homem de bem, isto é que santifica. Mas a palavra santo não é da doutrina espírita. É como dissemos, vai ter sua santidade porque a Igreja canoniza como santo. Para nós, espíritas, é um homem de bem. Um homem de bem é um santo na Terra, dizem. Mas para nós, a palavra santo é um espírito espiritualizado. Os médiuns são considerados santos no Espiritismo? Se forem bons, nós poderíamos considerá-lo um homem de bem. O Espiritismo não canoniza o médium, pelo menos não deve. Há muita gente que o faz. Vê porque traz uma mensagem psicografada ou traz um fenômeno de vidência, de clarividência, então vira santo. Nada disto. Não se é santo porque se tenha intercâmbio mediúnico. Então o Espiritismo não deve dar este atributo a um médium. Podemos ser devotos deles da mesma maneira que dos santos da Igreja? Claro, os santos da Igreja foram homens de bem na Terra. Lutaram até contra seus próprios problemas que traziam de educação, de época. E eles foram criaturas que fizeram muito bem. Então, nós podemos lembrá-los deles, mas não ser fascinados pela imagem. É isto que muita gente, às vezes até espíritas, tira da parede a imagem dos santos, mas coloca dos espíritos, coloca o de Doutor Bezerra, coloca o de Eurípides, de Sheila, é a mesma coisa. Então, este não é o processo. Imaginar que um Antônio, Paulo, ou que Pedro sejam abolidos de nossas orações e até de nossa reverência de estudar sua vida, de respeito e tudo, isso é um absurdo. Foram homens de bem que nasceram na Terra a serviço de Jesus. Há médios que levaram uma vida santa. Doutor Bezerra, Eurípides Barçanufo, Chico Xavier, por exemplo. Eles desempenham o mesmo papel a que os santos se dedicam? A mesma coisa. Eles vieram, é porque são tão recentes e nós, como dissemos, não levarão os nomes de santos dentro da doutrina, mas a imagem deles na nossa maneira de pensar, na nossa formação mental, é a mesma coisa que um Antônio, que João, que Santo Agostinho, que todos eles. Há no Espiritismo várias comunicações de espíritos conhecidos como santos. Agostinho, Paulo, por exemplo. Por que eles se comunicaram com Allan Kardec? Justamente mostrando que dentro da doutrina eles não eram os santos canonizados, sim criaturas trazendo sua mensagem, pessoas, espíritos que viveram na Terra e que traziam seu testemunho e sua mensagem. Então, é muito bonito estudar isto. Há pessoas que não se detêm a estudar a vida destes santos. A mediunidade nos santos é muito bonita, tanto quanto num bom médium como o do Chico, Eurípides ou Bezerra. Mediunidade a serviço do bem, a serviço da luz. Então, mediunidade é sempre um assunto muito rico. É por isso que Vida Além da Vida sempre volta a falar sobre mediunidade em algum ângulo. Vamos orar com nosso Chico Xavier.
em nos referindo aos familiares queridos, observa que da cota de tempo que já despendeste em ansiedade na existência, talvez que a maior parcela terá sido gasta com preocupações em torno deles. Pais, filhos, cônjuges, irmãos, tutelados e companheiros, muitos dentre eles andaram em problemas, ameaçados, menos felizes, terão sofrido tentações e jazem desorientados, suportando prejuízos e se acham atormentados por isto mesmo em aflição e desânimo. À vista de provas atravessadas, provavelmente evidenciem alterações de comportamento e, por vezes, aversão, internado em erros e labirintos, cujos meandros obscuros levarão muito tempo a superar. Nesses lances críticos da experiência, perguntas habitualmente a ti mesmo: que fazer para auxiliá-los? Antes de tudo, convence-te de que não será lamentando ou acusando que te farás útil, nem tampouco largando as próprias obrigações a fim de seguir-lhes os passos no desaconselhável tentame de arrebatá-los às lutas edificantes de que necessitam. No esforço de ajudá-los, lembremos nós mesmos, quando situados em certas encruzilhadas do mundo, reconhecendo que raras vezes, muito raras vezes, teremos seguido os avisos nobres com que alguém nos tenha brindado. Rememoremos as ocasiões em que teremos arquivado pareceres dignos e silenciado ante as apreensões de almas queridas, sem absolutamente deixar de lado as inclinações e propósitos que nos induziam para determinados tipos de aventura ou de ação inconveniente. Quando devas tolerar longos períodos de ausência dos seres amados, por haverem escolhido caminhos de que não possas compartilhar, recorda que eles estão procurando a realização de si próprios. Ao invés de estranheza ou censura, dá-lhes o valioso apoio de tua compreensão e de tua bênção. Podes, além disso, auxiliá-los através da oração, permanecendo em paz e amando-o sempre, na certeza de que a bondade de Deus, que te guia e te envolve, envolve e guia a todos eles também. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.